Olá, seja bem-vindo a mais um Visões de Negócio. E hoje temos o prazer de receber um convidado muito especial aqui, ele que desempenha um papel crucial em assegurar que os processos eleitorais sejam conduzidos de maneira ética e imparcial. Ele é juiz eleitoral e juiz de direito da vara criminal. Recebemos aqui hoje o Dr. Nilo Júnior. É uma honra receber o senhor aqui no nosso quadro Visões de Negócio. Seja bem-vindo, meritíssimo juiz. Boa noite, né, Werley. É um prazer estar aqui, podendo trocar algumas ideias sobre o processo eleitoral, tanto com você quanto os espectadores aí da TVR, e colocar à disposição a Justiça Eleitoral para qualquer esclarecimento. Certo. Bom, doutor Nilo, a gente recebeu aqui algumas perguntas, né? Das pessoas que nos assistem, que nos seguem. E uma delas foi: qual é o principal papel da Justiça Eleitoral no Brasil? E como que ela garante a integridade do nosso processo eleitoral? O Werley, a Constituição do Brasil, ela traz, dentro da República Federativa, alguns princípios que são soberanos, né, são definitivos da nossa democracia. Dentre eles, a garantia da soberania, a cidadania, pluralismo político, né? Eu tenho a língua presa, então tenho que falar devagar. Então, a Justiça Eleitoral, um dos pilares da Justiça Eleitoral é justamente garantir esses princípios da soberania, da cidadania, do pluralismo político. Através da justiça eleitoral, a gente tem capacidade de garantir a ordem e a garantia da Constituição Federal. O povo brasileiro, quando ele vai às urnas, a justiça eleitoral quer garantir que ele exerça o seu direito de cidadão. Isso é muito importante, né? O direito de cidadão. Para manter a soberania do país. O país soberano, ele é independente. Então, a Justiça Eleitoral, a finalidade dela é garantir esses pilares da República Federativa do Brasil. Certo. Bom, chegou aqui uma pergunta que ela é um pouco complexa, né? Vamos lá. E que a gente viu muito isso na prática durante principalmente as eleições presidenciais passadas, que é sobre realmente a confiabilidade da segurança das urnas eletrônicas. Werley, essa questão ela é bem complicada, e desde que eu me entendo, tem 24 anos que eu já sou juiz, tem 24 anos que a gente tem essa demanda, tem 24 anos que todas as eleições, tanto eu que já presidi, outros colegas que presidiram aqui em Ubar, em outras cidades de Minas, do Brasil inteiro, a segurança e a inviolabilidade das urnas. O que eu quero deixar claro para o povo de Ubar, em região, para o povo brasileiro, é que a urna é inviolável. Primeiro, ela não é ligada na internet. Então, a primeira coisa que as pessoas não, às vezes não têm conhecimento. Você vai votar, a urna não está ligada na internet, ela está ligada na energia elétrica, porque tem uma bateria, e mesmo se a energia cair, ela tem uma bateria interna, certo? Então, não tem como alguém ficar sentado num pátio de uma escola, por exemplo, hackeando as urnas e trocando os votos. Não tem jeito. Certo? Segunda coisa, o voto, quando você chega e tecla a tecla verdinha lá, sim, ele é criptografado e randomizado. O que que significa isso? Coloca-se um código, primeiro randomizar. O que é randomizar? É picar o voto. É como se pegasse uma cédula, rasgasse ela toda, de para cima para baixo, de lado, e depois colocasse um código. Então não tem jeito de você violar. Terceiro, a urna, ela só é ligada no dia da eleição. Então, por exemplo, aqui em Ubar, como algumas outras cidades, o presidente da sessão, ele vai no cartório eleitoral no sábado e pega a urna. Ele pode levar para casa, pode ligar ela na tomada. Ele não vai conseguir ligar a urna, porque existe um programa e ela não liga, ela só vai ligar no domingo de eleição, 8 horas da manhã. Ela não liga. Porque existe um programa e que ela é programada para ligar às 8 horas da manhã. Ok? Então não tem como você chegar, levar a urna para casa e tentar colocar ali votos. Não tem jeito. Quarto, quando você chega na eleição, domingo, que vai ser dia 6 de outubro, o presidente da sessão, com os mesários, chama eleitores da fila e liga a urna.
Quando ele liga a urna, a primeira coisa que ele faz é tirar um boletim de urna, que a gente chama de zerésima. O que que é isso? Ele tira, vai lá na urna, aperta o código e tira a zerésima. Vai sair o boletim daquela urna. Tem que estar zero votos. Pronto. A partir do momento que tem zero votos, não tem nenhum voto ali, ok? Correto. Passou o dia, né? Não sei se alguém já acompanhou a eleição, ou só vai lá e vota, a maioria vai lá e vota e vai embora. Mas assim, para quem trabalha com eleição, quem vai nas eleições, o que a gente vê? Os delegados de partido. Você já viu algum delegado de partido? Já, né? Sim. Então o que acontece? O delegado, ele tá ali, fica o dia inteiro rodando ali naquelas sessões de um colégio, tem outro delegado de outro colégio. No final, 5 horas da tarde, no final da eleição, o presidente vai lá e tira um outro boletim de urna. Certo? Tira um boletim de urna. O delegado, ele vai quer uma cópia, pega uma cópia. Ou seja, ele tem ali todos os votos daquela urna. Certo? Ok. Pega-se todos os delegados, toma-se aquilo ali, o cara tem uma noção de quantos votos ele recebeu ou não, quantos votos tiveram no total. E quando você leva a urna para o cartório eleitoral, chegando lá você tira o disquete e transmite aqueles dados da urna. Naquele momento é transmitido o voto. Vai para o TRE, faz recepção e devolve o resultado para a comarca. Eu sou delegado de partido. O partido lá, igual o rapaz ele falou, podemos, né? Não podemos? Podemos não, ainda não. É? Então, os delegados somaram lá 5 mil votos. Quando volta o resultado do TRE de Minas, tem que ter os 5 mil votos. Não pode ter outro resultado além daquilo. Qualquer resultado fora daquilo é uma eventual fraude, que nunca aconteceu. Nunca Nunca. aconteceu. Não, nunca aconteceu. Então, não tem como você fazer essa fraude. Primeiro, você teria que ter muito dinheiro. Vamos lá, vamos bater um papo aqui, né? Você teria que ter muito dinheiro. Por quê? Porque quando você. As urnas chegaram essa semana em Ubar. 300 urnas, 300 e poucas urnas chegaram. Eles estão lá no cartório eleitoral. Quem, elas já vieram carregadas? Não. Elas vieram brancas. Os técnicos estão trabalhando, avaliando as urnas. A operosidade delas, se estão funcionando ou não. Uma semana antes da eleição é que eles vão carregar as urnas. Que até lá a gente vai ter que verificar os registros de candidatura, quem vai poder, quem não vai poder, quais processos foram deferidos, certo? Então, com uma semana antes, que eles vão fazer o carregamento das urnas com os candidatos. Mas essa empresa que faz esse carregamento é daqui de Ubá. Tá? É daqui de Ubá. Não vem de São Paulo, não vem do Rio, não. É daqui de Ubá. São contratados aqui da região. Então, se eu for um governador, vamos para uma eleição maior, que seria de governador, eu teria que contratar todas as empresas de todas as cidades, de todas as seções e zonas eleitorais de Minas Gerais inteiro. É muito dinheiro para eu fraudar o carregamento das urnas. Acho que é impossível, né? E uma coisa que a maior parte da população ainda não sabe, está demorando, né? Não, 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 tudo tá bem, ótimo. tem problema não? A maior parte da população ainda não sabe é que toda eleição, o TSE abre um edital, tá, para verificar se a urna pode ser defasada ou não, defasada ou não, entendeu? Violada ou não. Vários hackers se inscrevem para tentar violar a urna. Nunca conseguiram. Então, né? Que respeitando as opiniões contrárias, as urnas são invioláveis. O que acontece é que quem perde não gosta de perder. Aquilo que eu te falei aqui, né? Sim. Quem perde não gosta de perder. E, independente do resultado, que agrade ou não, eu, como juiz eleitoral que sou, eu ainda acredito nas urnas, na inviolabilidade da urna eleitoral. Então, o que a gente viu principalmente, né, que teve uma repercussão nacional, acho que mundial, das eleições presidenciais, que algumas urnas apertavam o número, parecia a foto de outro candidato, que tinha números a mais naquela sessão de votos, isso seria, na opinião, na experiência do senhor, quase que impossível essa, o que aconteceu, né? O Erley, de um tempo para cá, o que que a gente não pode acreditar na internet?
né? O que mais tem hoje é fake Fake news. Inteligência artificial, então, acabou, né? Com a verdade dos fatos. Então, hoje, você pode alterar a verdade do contexto. Qual o contexto que aquilo foi feito? Será que é real? Será que não é real? Foi feito um laudo? A justiça eleitoral deu um laudo? Ela se manifestou? Ou foi um terceiro cidadão que criou aquilo? A gente não sabe. Certo? Então, eu entendo que aquilo que foi criado e julgado na internet não corresponde com a realidade fática, porque não chegou nada para nós concreto, né? concreto que aquilo de fato ocorreu. Entendeu? É complicado. Hoje, só para você ter uma ideia, comentando aqui, uma questão particular, que é a questão da. Essa semana me ligaram, eu estava no meio da audiência. Oi, Ilo, tudo bem? Aqui quem está falando é o seu gerente do banco. Tal, falou o nome dele. Tal. A voz igualzinho ao meu gerente do banco. Igualzinho. Falou o nome do gerente do banco. Falou que aconteceu um procedimento na minha conta e queria minha senha. Falei, opa, tá errado. Eles nunca pedem senha. Eles usaram a inteligência artificial para alterar a voz de quem estava ligando com a voz do meu gerente. Olha só como é que Olha, está a coisa. Então, pessoal, fique de olho nessas ligações, hein? isso é uma dica muito importante, senhor. O senhor que é juiz, né, recebe umas ligações dessa, imagina, então, é uma dica valiosa aí para vocês, que às vezes alguém ligue para vocês, se desconfiou, principalmente banco, não passe senha, não é mesmo? Não, e assim, a voz Idêntica. idêntica. Eu liguei para ele logo depois que aconteceu a conversa. Eu liguei para ele. Você me ligou? Falou, não. Cara, ligaram com a sua voz. Depois que a gente vai raciocinando, vai ver inteligência artificial. Alguém gravou a voz dele em algum momento, em algum lugar, jogou no computador, pegou aquela voz e transformou e fez a ligação. Isso fica até complicado, porque às vezes algumas provas, algumas coisas, né, até se perdem, porque às vezes pode ser o que gosto de falar que aconteceu com as urnas, né? Foram algumas montagens ou inteligência artificial que criaram certa situação. Bom, Sim. hoje a gente não tem o voto impresso no Brasil como em Sim. outras partes do mundo. Sim. Então algumas pessoas questionam, olha, por que que o Brasil, que é um país Tecnológico. tecnologicamente atrasado em comparações a países de primeiro mundo, tem voto eletrônico e não tem o voto impresso, o voto em papel. O Werner, é aquilo que eu gosto muito de falar para as pessoas. Aqui no Brasil sempre existiu aquilo que a gente conhece como voto de cabresto. O que é o voto de cabresto? É o candidato que te promete alguma coisa, porém você tem que comprovar que votou nele. Antigamente não tinha voto impresso, era cédula. Como é que você comprovava? Nos Estados Unidos, o voto é por cédula. Como é que você comprova? Você pegou, dobrou a cédula e colocou. Nunca teve voto impresso. Então criaram essa questão. Por que que a Justiça Eleitoral ela resiste em ter o voto impresso? Para não haver a recriação do voto de cabresto. Por quê? Porque eu sou dono de uma empresa e vou me candidatar a vereador. Minha empresa tem 500 funcionários. Eu ameaço aos meus funcionários, ó, votem em mim, senão vocês vão perder emprego. O voto impresso vai ser a prova que eu votei nele. E se eu não tiver o voto impresso, eu não tenho Tem como como provar. provar. Eu posso até falar que votei nele, mas como é que eu vou provar? Então, hoje, a Justiça Eleitoral, ela está evitando a ceder essa questão do voto impresso justamente para não voltar e não haver comprovação do voto de cabresto. Certo. Pegando um gancho nessa pergunta e fazendo uma similar, hoje a gente está na era de selfies, né? Hoje todo Sim. mundo é selfie. Você sabe mais da vida da pessoa do que às vezes a própria pessoa, né? De tanto que posta. Justamente. E isso até é um risco, né? Porque o bandido fica sabendo do dia a dia da pessoa. Justamente. Mas no mundo hoje de fotos, o que que pode acontecer se uma pessoa for pega tirando a foto do candidato, da urna que ela está votando ou fazendo a selfie para tentar fazer esse voto de cabresto que o senhor tinha falado? Olha, é muito pouco provável isso acontecer, porque já existe uma proibição da pessoa se dirigir à urna usando um celular. Então, não existe essa possibilidade, porque o presidente da sessão não vai deixar. Mas vamos supor que a pessoa conseguiu entrar, ela vai responder um procedimento para a gente apurar o porquê que ela fez aquilo, por que ela não fez. Ela pode ser passível de uma multa.
porque ela descumpriu uma regra administrativa de não poder ir na URA fazer o foto dela com o celular. O que a gente pede às pessoas é justamente isso. Evitem esse constrangimento, esse transtorno, porque o objetivo da justiça eleitoral é justamente que você não passe pelo transtorno de ter que provar em quem que você votou. Você tem liberdade. Você tem liberdade de votar em quem você quiser. Você não é obrigado a provar para ninguém que você votou em A, B ou C. Tanto é que é o sigilo do voto, né? Que Sigilo do voto. isso. Por isso que a urna tem uma cabine, por isso que a urna fica distante da mesa, justamente para ninguém precisar de falar. Agora, se você quiser sair de lá depois e falar em quem que você votou, você pode falar. Mas será que você votou? É, O não voto é tem como secreto. provar. Não vai ganhar lá a cesta Você básica vai ganhar. depois, Você né? pode chegar no cara que te prometeu a cesta básica e falar: votei em você. Mas, não, você não confia em mim? Ganha a cesta básica, Ah, mas votou no outro. sim, infelizmente, né? Isso pode acontecer. Pode. Doutor Nilo, hoje quais são as principais, né, desafios enfrentados pela Justiça Eleitoral? Werlen, a justiça eleitoral ela vem num salto crescente de evolução, principalmente em termos de campanhas eleitorais. Tanto que você mesmo falou da última campanha eleitoral, onde a gente passou pelo primeiro experimento da questão da internet. Certo? O voto na internet, a propaganda na internet. E a justiça eleitoral, ela conseguiu observar naquele momento alguns procedimentos que eram realizados e que para essa eleição já são proibidos, tanto que sai. Porque a justiça eleitoral, ela apesar de ter o Código Eleitoral, ter a Lei 9.504, que regulamenta os processos de meios eleitorais, ela é normatizada por resoluções. A cada eleição, os procedimentos são normatizados, justamente pela experiência anterior. A experiência anterior trouxe uma. Eleição anterior trouxe uma experiência negativa? Opa, então isso não pode fazer na próxima. E o que aconteceu na última eleição foi justamente a contratação de empresas para fazer o impulsionamento de campanha. E a questão do patrocinador, né? A propaganda patrocinada. O que a gente pôde ver é que, por exemplo, tinham, né? Tem empresas que têm um cadastro de 80 milhões de eleitores. Cobra um centavo por eleitor. Para mandar mensagem para o eleitor. E é uma coisa absurda, Werley, que você vê uma sala tipo essa aqui, com vários computadores, vários HDs, e eles só jogando mensagem. Caixas e caixas de chip de telefone, que eles pegam o telefone, trocam o chip, colocam, mandam as mensagens, tiram o chip, colocam outro, tiram. Então, isso foi constatado na última eleição, e para essa eleição isso foi proibido. Essa contratação dessas empresas. Por quê? Porque criou-se uma desigualdade. Quem tem dinheiro faz, quem não tem dinheiro não faz. Então, para essa eleição, o grande desafio vai ser que saber se os candidatos vão saber usar a internet. Porque o instrumento que foi dado para eles, para essa eleição, chama-se internet, WhatsApp, impulsionamento, lives. Então, a internet hoje vai ser o melhor instrumento para propaganda eleitoral. Ótimo. O senhor falou aí sobre patrocínios, né? Hoje a gente vê na rede social se consegue impulsionar ou patrocinar uma certa campanha. As empresas geralmente fazem isso. Sim. Hoje, para o candidato que está nos ouvindo, né? Seja a vereador ou pré-candidato a prefeito, eles podem contar com essa tecnologia, com esse impulsionamento pago nas internets? Não. Tá? O impulsionamento ele é feito pelo próprio candidato. Ele pode fazer o impulsionamento, ele pode mandar quantas propagandas ele quiser, mas ele não pode contratar ninguém para fazer esse impulsionamento. Certo? E a mesma coisa é patrocinado. Ele não pode ser patrocinado ou patrocinar ninguém para fazer isso. Então, por exemplo, são vários. Hoje a modinha é o influencer, né? Digital influencer. Então, eu não posso patrocinar um digital influencer para fazer a propaganda para mim. Não posso. A propaganda tem que ser feita pelo próprio candidato. Agora, por exemplo, o candidato A, eu sou amigo do candidato A. Eu posso mandar mensagem para meus amigos. Ele pode mandar para mim, eu posso repassar. Mas de uma forma espontânea. Não pago para isso. Entendi. Entendeu? Chamado como forma orgânica, né? Justamente, igual a conversa de WhatsApp. Você manda uma mensagem para mim, eu mando para ele manda para o outro. Isso aí pode, porque
é uma coisa espontânea e voluntária. Você não pode me pagar para fazer isso. Certo. O senhor falou agora há pouco sobre as fake news, né? Sim. Como a Justiça Eleitoral hoje ela consegue enfrentar sobre essa questão da desinformação das fake news nas campanhas eleitorais? Uma questão das fake news é justamente outra regulamentação para essa eleição. Normalmente, o candidato da oposição, ele está de antena ligada na sua campanha. Eu sou seu opositor, eu vou estar de antena ligada. Se você publicar na sua campanha algo que não é verídico em relação à minha pessoa, tá? O site, o provedor que publicou aquilo, a pedido da Justiça Eleitoral, ele tem que disponibilizar aquilo. Toda a propaganda que você faz na internet, tudo que você publica num provedor de internet, você tem que dar todos os dados. O provedor de internet tem que fazer todas as anotações, quem mandou, quem não mandou, que horas que mandou, quem fez, quem não fez. E isso tem que estar disponibilizado na internet. A resolução 23.610. Então, essa resolução, ela regulamenta toda a propaganda na internet hoje. O candidato que for disputar para vereador, prefeito, é só pegar a resolução 23.610, olhar, está tudo regulamentado, o que pode e o que não se pode fazer a nível de internet. Certo, então não tem depois como, vou justificar aqui, eu não sabia Não que. tem, não tem. Porque primeiro a gente fez um workshop, tá? Não sei se você ficou Sim. sabendo, a gente fez um workshop de uma tarde inteira lá na Silbar. É, nasceu, né? Não, no Intercind, Tecinde, no Intercind, Tecinde. desculpa. Intercind, lá na Intercind, e expusemos todo o processo eleitoral. Nós falamos de propaganda eleitoral, registro de candidatura, processos eleitorais e prestação de conta. Tudo que um candidato precisa para disputar uma eleição tranquila. Então, amanhã, se ele fizer uma coisa errada, ele não pode falar assim, eu não sabia. Porque foi falado para ele, foi passado toda a regulamentação, toda a legislação referente às eleições de 2024. Certo. E hoje ainda dá tempo, caso alguém ainda esteja pensando, né, se vem a pré-candidato a vereador ou a prefeito, ainda daria tempo de lançar uma campanha ou já esgotou o prazo? Bom, até sexta-feira agora existe os registros de candidatura, apresentação. Porém, as convenções, que a gente já teve as informações, já aconteceram. Quem lança o candidato é eu, infelizmente, né, no Brasil, eu não posso ser um. Você não pode ser um candidato independente. Você precisa se filiar a um partido, depois o partido fazer uma convenção e lançar seu nome. Todas então, as convenções já foram feitas. Quem vai ser candidato a prefeito, vereador, o nome já está excluído lá. Agora não dá mais. Certo. Nessas penalidades, né, quais que o senhor poderia citar as principais penalidades para o pré-candidato que for pego descumprindo alguma dessas regras, de fake news, por exemplo? Normalmente, a penalidade hoje são multas. Multas de 5 mil a 30 mil ou o dobro do valor pago. Então, exemplo, se você pagou 5 mil, você pode pagar, tem uma multa até 30 mil. Mas se você pagou, vamos supor, 25 mil, você pode ter uma multa até 50 mil, que seja até 30 mil ou o dobro da penalidade. E pode ser proibido de participar das eleições? Corre esse risco? A princípio, não. Porque vai ter um procedimento. É para apuração daquela irregularidade. Dependendo do grau da irregularidade, ele pode ter cassado o registro de candidatura. Mas normalmente essas irregularidades elas não chegam a esse patamar. Normalmente, para cassação do registro de candidatura, tem que ter sido uma irregularidade anterior ao registro. Falta de documento, não ser ficha limpa, não comprovar grau de escolaridade, alfabetização, essas coisas todas. Então, normalmente, o procedimento é aplicação de multa. Certo. E o cidadão comum, ele pode ter acesso a essas informações também através de uma plataforma, no site ou indo presencialmente à Justiça Eleitoral? Sim, a Justiça Eleitoral a partir de sábado agora, dia 15, a partir do dia 15 agora, a gente vai estar de plantão 24 horas, até o dia das eleições, até dia 6 de outubro. Então a Justiça Eleitoral está com canal aberto, o TRE tem um canal aberto 24 horas. O cidadão que quiser alguma informação pode se dirigir ao cartório eleitoral e pode entrar no site do TRE, que ele vai obter todas as informações necessárias. Certo. E no caso de denúncia, caso algum cidadão veja algum tipo de irregularidade Ele pode, tem, salvo engano, tem uma plataforma chamada Pardal no TRE, que você faz a denúncia ali e essa denúncia já vai direto para o cartório eleitoral.
Então, qualquer irregularidade, o cidadão está vendo uma propaganda eleitoral irregular ou ilegal, pode ligar no Pardal e fazer denúncia que isso chega para nós lá imediatamente, praticamente. Certo. E caso alguém que esteja nos assistindo queira ser voluntário, mesário ou voluntário nas eleições, ainda dá tempo, doutor? Ainda não dá tempo mais, Wesley, infelizmente, porque as cartas de convocação já foram enviadas e a gente já está naquela fase de começar a preparação para os cursos de mesário. Por quê? São quatro cidades. Então a gente vai ter que ir lá em Rodeiro fazer o treinamento, lá em Guidoval, em Tocantins e aqui em Ubá fazer o treinamento de mesários. Isso requer uma preparação, um tempo. Então, as pessoas que já seriam convocadas e se apresentariam como voluntário, já apresentaram. Agora é só aguardar a convocação para o curso. Ok, que tá chegando, né? Tá Já está próximo chegando. aí. Daqui a 60 dias já passaram as eleições. Não, muito rápido, É muito né? rápido. Hoje a propaganda eleitoral ela tem um prazo aí de 45 dias. A partir de sábado, agora já começa a propaganda eleitoral. O que a gente quer pedir aos nossos candidatos e candidatas é que observem, a legislação. Sigam o regramento. Como eu disse no workshop, cuidem do seu umbigo, entendeu? Faça a sua campanha. Não preocupa com a campanha do outro candidato, faça a sua campanha. Porque eu falo para você o seguinte, a gente está conversando aqui, o Vitor está ali, né? O Vitor está ali atrás da câmera ali, está ali atrás da câmera ali. Eu estou aqui falando de você, conversando com você, estou falando mal do Vitor. Quem eu sou? Eu sou uma pessoa boa? Tô falando mais do seu mesmo do que da Em própria vez de eu pessoa. falar de mim, você, cara, eu vou fazer isso, vou fazer aquilo, te mostrar um plano de governo, alguma coisa. Eu estou tentando desfazer do meu adversário. Por que que eu estou tentando desfazer dele? É porque ele é melhor que eu. Concorda comigo? Sim, faz sentido. Não faz sentido? Então, assim, se eu estou falando mal de alguém que não está presente para se defender, eu faço não. Faça a sua propaganda, fale de você, se apresente para a comunidade. Mostre quem você é. Porque quando você começa a falar mal do outro, você também está mostrando quem você é. Isso. Não é? Infelizmente a gente vê isso principalmente nos debates, né? Tem gente que quer Justamente. ver realmente qual que é o projeto, o que que a pessoa pode trazer de melhoria para a cidade, ou para o estado, ou para a nação. Às vezes está mais atacando do que mostrando que realmente o potencial que ele teria de fazer a diferença, né, na cidade e no país. A nossa política tem que mudar nisso. Passou da hora de eu falar mal de você num debate, apontar o dedo de censurante criticando. Isso já passou. Eu tenho que falar quem eu sou, o que é que eu vou fazer. Porque isso é que vai mostrar que vale a pena votar em mim ou não votar em você. É a escolha do meu plano de governo. Não se eu sou bonito, se eu sou cabeludo, né? Se eu sou cabeludo. Não, não é isso. Ah, eu não tenho cabelo, ele tem. Não, não vota nele. Não, pô, não tem nada a ver uma coisa com a outra. Vamos ver quem tem um projeto melhor para quê? Para que a comunidade possa escolher opção de governabilidade. Você falou, melhorar a cidade. Quem vai apresentar planos de melhoras para a cidade? Isso é que é importante. É isso que eu. Quando eu for votar, eu vou olhar quem apresentou proposta. Eu vou olhar quem fez uma campanha contra o outro, desprestigiou o outro. Eu acho o seguinte, a primeira opção é o seguinte, falou mal do outro, opa, então deixa eu pensar no outro lá, que se está falando mal dele, o outro deve ter uma coisa boa para fazer. Sim. Eu penso assim, né? Quando você briga com alguém, você começa a gritar, por que você está gritando? É porque você não tem argumentos para conversar. Aí você começa a gritar. Mesma coisa é a política. Sim. Infelizmente, isso acaba gerando, eu percebi nas eleições passadas, gerando até inimizade dentro da própria família, né? Sim. Familiares brigando, deixando de conversar entre si por causa de um político. Sim. As pessoas têm que entender que a política, a religião, o futebol são questões de opinião. E a gente tem que respeitar a opinião alheia. Isso é realmente respeito, né? Cidadania. A gente vive num país em que a cidadania tem que ser garantida. A liberdade de expressão tem que ser garantida. Então, eu posso falar determinadas coisas numa conversa com você, você pode até não concordar. Eu até entendo, porque você tem sua opinião. Mas você tem que respeitar a minha opinião. E as pessoas hoje, elas estão ficando, parece com uma viseira, né?
Alguém falou uma coisa, ela colocou viseira, aquilo passou a ser uma verdade absoluta para ela, que ela não aceita outras opiniões. As mudanças ocorrem com discussões. Se não houver uma discussão, nunca se muda. Continua a mesma coisa. E é isso que a gente quer? Nós queremos mudar, de preferência para melhor. Para melhor, sim. Então você, eleitor, eleitora, está chegando aí as eleições, faltam pouco tempo, né? Falta E menos de 60 dias. menos 60 dias para mudar completamente, para melhor ou para pior, Ou a nossa manter, ou ou manter. mudar, é uma questão de opinião. Sim. É uma questão de opinião e tem que ser respeitado. Então faça isso, como foi falado aqui, comece a procurar quais os projetos, o que que o seu candidato, ou você está na dúvida, comece a pesquisar sobre os candidatos da cidade, a vereador, prefeito, vice-prefeito, ver o que que eles podem entregar para a cidade como um todo. E não olhar só essa questão de, às vezes, de ideologia e se fechar, como o doutor Nilo bem disse, às oportunidades, aos progressos que pode trazer a própria cidade. Doutor Nilo, a gente está caminhando para finalizar. Como que a justiça eleitoral, não sei se o senhor pode dar na posição do senhor alguma orientação nesse caso, ou opinião, sobre os votos nulos e os votos em branco? Isso é uma questão muito, como a gente está falando, muito pessoal. Então, assim, o que eu falo como cidadão é que quando eu deixo de votar, eu deixei de ajudar. Certo? Por mais que eu não concorde, não aceite, eu tenho que tentar ajudar na mudança. Agora, é uma questão de opinião. Eu não posso entrar Só não nos pode detalhes. reclamar depois se outro candidato, Justamente. né, A teve questão justamente é oportunidade. essa. Você votou em fulano, eu não votei em ninguém. Ué, peraí, mas a partir do momento que você não votou em ninguém, você não fez nem deixou de fazer. E não pode reclamar, Não igual você pode falou, não pode reclamar. reclamar. Tá pior do que tava, mas você teve oportunidade. Às vezes a pessoa nem vai votar, que é pior ainda, né? Ah, vou lá, Justamente. pago uma taxa. Pegando um gancho nesse assunto, a pessoa que não votou em alguma eleição passada, ela pode votar nessa eleição? Agora não, porque ela teria que ter ido no cartório eleitoral, salvo engano, até dia 30 de junho, regularizar a situação dela. Quem não regularizou não pode Não votar. pode votar Não nessa. pode votar. Quem está na situação irregular não pode votar. Infelizmente, não vai poder contribuir para a cidade, né? Justamente. A gente tem que pôr na cabeça o seguinte, que democracia é justamente, é igual está aqui, pluralidade partidária, pluralidade de opiniões. A gente tem que entender isso. A gente não vive numa ditadura em que você não pode manifestar opinião. Você pode manifestar. Agora, a urna está aí. A urna é um momento de manifestar a sua opinião. Me agrade ou não. Agrade a maioria ou não. Mas ali é um momento de eu manifestar a minha opinião. Até, como você diz, não votando ou votando em branco. Certo. E às vezes eu fico triste porque eu escuto muito, né? Só deve escutar isso mais do que eu. Não vou votar porque eu não vou ajudar ninguém a ficar rico, né? As pessoas ainda têm essa mentalidade, né? Vou me abster de tecer comentários. Infelizmente. Você entendeu, Wellington? Porque política no Brasil é um tópico muito delicado. Então, para a gente que está como juiz eleitoral, é bom evitar determinados Sim. comentários. Sim. Mas e com reforço aí, pense bem antes, né, o que você quer para a cidade e aproveite essa oportunidade, que é um direito que não foi fácil para os nossos antepassados conquistar, não é mesmo? Justamente. Teve muito sacrifício, muito sangue, suor, para hoje a gente conseguir estar lá e poder exercer nosso papel, nossa Justamente democracia, o nosso direito de nosso cidadão. direito, conquistado a duras penas, né? A duras penas, até 1965, salvo engano, mulher não votava. Né? Antigamente, não era todo mundo que votava, só uma casta bem limitada. Hoje não, hoje a gente tem a oportunidade de manifestar, de participar. Então vamos participar, não vamos deixar passar essa oportunidade de escolher o nosso representante para a cidade, o bairro e região. Certo. Doutor Nilo, queria agradecer imensamente a oportunidade. Sei que o tempo do senhor, principalmente nessa época, é extremamente escasso. E quais seriam as considerações finais que o senhor poderia deixar para todos que estão nos assistindo nesse momento? Ué, eu quero agradecer o convite por ter participado aqui. As considerações são essas que a gente acabou de fazer. Participe, participe, se envolva. Afinal de contas, eu não sou de um bar. Entendeu? É por isso que eu não sei.
Eu não sou de Ubá, mas eu já vivo aqui há 17 anos e Ubá é minha cidade. Então, hoje eu quero o melhor para Ubá, porque minha família mora aqui, eu trabalho aqui, eu ganho meu ganha-pão aqui. Então, eu quero uma cidade melhor. Eu quero tudo de melhor para minha família, para minha cidade. Tudo tem que participar. E qual é uma das formas de participação? Não é votar? Não é escolher o nosso representante? Então, vamos participar. Essa é a minha consideração. Participem de forma consciente e no dia 6 de outubro, vamos às urnas para escolher os nossos representantes. Isso aí. Então, eu gostaria de agradecer mais uma vez a presença do senhor aqui e a presença de vocês que estão nos assistindo. E qualquer dúvida posterior, pode entrar em contato, como o doutor Nilo falou, nos plantões que está tendo na Justiça Eleitoral da sua cidade e tirar demais dúvidas e informações. Agradeço a atenção de todos. Nos vemos em breve.